multitais! O vídeo de hoje é mostrando nossas slimes! Não se esqueça, gente, de deixar o like, se inscrever no canal, ativar o sininho das notificações para não perder nada. E nos seguir no Instagram. A gente vai deixar o nome do Instagram aqui na descrição do vídeo. Vocês vão lá, tá? Se vocês não for, vocês vão perder tudo que a gente tá postando, certo? E vai fazer ao vivo essas coisas. Muito legais. Bumerangue. E bora logo Pro vídeo que eu tô muito ansiosa. Eu também. E as nossas slimes é que meleca. É da Arte Kids. É Arte Kids. A da Ana, ela quer a verde. E a minha, eu quero. E a gente comprou tudo misturado, a gente não comprou. Eu quero essa e eu quero essa. Não, a gente comprou tudo misturado. E tá pouquinho, porque ela tava aqui, mas a gente ficou brincando e a gente sumiu. A gente esqueceu de abrir com vocês. Desculpa. Mil desculpas, mas quando a gente ganhar outro presente, a gente já mostra pra vocês. Agora eu vou abrir logo azul. Então, já que você quer assistir, vem comigo. Quem vai conversar ela mostrando, né? Então, ela é um pouco mole, bem glitosa, gente. Ó, olha aqui. Produção, filma aqui, por favor. Ela é bem glitosa. Desculpa pela minha unha que tá horrível, mas é assim mesmo, né? Bem linda. E ela estica bastante, ó. Faz bolha. Deixa eu tentar passar. Desde o momento de tensão, vou botar essas coisas pra baixo, sabe? Aí a gente pega essa. Não. Eu consegui com calmas. A outra tentativa. A última. Aí a gente pega essa já esticada. Aí a gente bota. Aí a gente pega esse, fica mais e... mais ou menos. A outra pode ser? A última. Eu digo a última, mas não é a última. E? Ó, fez e coisou. Mas eu sei fazer um dia, gente, eu fiz uma grandona tamanho dessa mesa. E já vou guardar, ela estica. E faz glitter, ó. E faz glitter, faz glitter. E vou guardar. Tem um pratinho, que agora eu vou mostrar uma minha. Bota isso. A gente vai deixar as meninas para o final, que a gente é chique, né? As meninas, quer dizer, as slimes meninas. Essa é a minha. A minha é essa cor verde, ela também estica. Ela tá pequena porque vocês sabem, né, que a gente ficou brincando. Então, ela faz bolha também. Ela tem muito glitter, muito glitter. Ela faz clique, ó, faz uma bolha. E agora eu vou fazer uma bolha. O meu jeito de fazer bolha é diferente do de Agnes. Segunda tentativa. Terceira tentativa. Aí o vídeo vai... Gente, a gente não vai ficar tentando fazer bolha porque vai demorar muito. O vídeo vai ficar muito longo e vai ficar muito chato. Ela estica muito. Ó, bora esticar. Bora em pé. Ó, ela estica. Pronto, agora. Gente, elas não grudam na roupa. Uma coisa muito importante. As melecas não grudam na roupa. Sim, agora é as meninas. Deixa eu só mostrar para o pessoal aqui. Nem na parede. E nem na parede. Baixo. A dela grudou, mas a minha não grudou. Não, é porque eu fico com força. Mas tudo bem. Com força, sem força, a minha não gruda. Agora é as meninas. Essa daqui, gente, essa eu botei cola. Aí ficou um pouquinho dura, mas ficou muito linda a cor. Ó, faz barulho. A minha é roxa. Rosa. Violeta.
Gente, é uma briga, mas tudo bem. Essa Tem daqui, glitter. gente, era roxa, mas sendo que é violeta, mas sendo que eu botei cola e Tem corante. glitter rosa e azul, ó. Ó, gente. Essa daqui, gente, não gruda na roupa, ó, nem na parede, ó. Ó, nem na parede. Essa daí é muito boa, porque tem Isso é cola. muito boa. Não gruda ó, na roupa, ó. Nada. Então, gente, acabamos de mostrar todas as nossas Slime da Kimeleca. E foi a Art Kids que mandou pra gente. Muito obrigado, muito obrigado. Um beijo pra vocês. Eu amo vocês. Eu amo vocês também. Deixa- Não se esqueça mesmo de deixar o like, gente. E se inscrever no canal e ativar o sininho e nos seguir. E seguir também a Art Kids. Vai que eles dão E um seguir like a pra nossa vocês. produção. Então, um beijo. Tchau.